Sempre que essa tela fica escura, eu imagino que é a energia que acabou. Tá tendo disso, a energia tá acabando de repente aqui, molhando meu rolê. Mas olha lá, chefe novo, é o jacaré. É o famoso voodoo, é pra Jacu. E eu não tenho estratégia pra ensinar, não. Tipo, sai da frente do bicho, quando ele vier no modo full sarrada dele aí. E corre, pega a distância e bomba nele. Quadrado reza, a maioria da luta com o Tritão é justamente essa. Mas uma dica que eu não lembro de ter dado no outro negócio é que eu dizia que o especial do Tritão, esse botão do triângulo, eu dizia que não é efetivo. Ele é o que? Eu que não sei usar direito, eu não confio muito, mas ele é meio que uma isca, né? Você usa e o chefe vai atrás dele, os inimigos, e o chefe é um Tritãozinho. É porque eu uso e vou pra cima da isca também, e aí. É por isso que eu não sabia usar. Ainda aí não sei, mas. Vou deixar explicado de que esse ataque ali é uma isca pra atrair os bichos. Pô, não tem nada de vida do bicho ainda. Sempre que ele tiver, quando ele tiver com esse choque do lado, ele tá vulnerável a dano. Aí você aproveita pra pegar a distância aí. Ah, miserável, arrancou um pedaço do outro. Pra lá. Tá vendo se rebolando aí pra matar a isca. É um tritãozinho pequeno. Agora tá vendo? Qualidade HD. Mas eu sempre vi que era um tritão. O ruim dessas lutas da água é porque é sempre isso. É desviar com o tritão, pegar a distância, pegar o ângulo certo pra atacar usando as bolhas, né? Aprender o nome do ataque, rapaz. Isca. É sempre isso. Isca, movimentação. Deixar na mira. Olha, ele tá indo pro bicho, olha lá. Falar que não deu certo, acabou bem melhor. Não é pra fazer isso que eu tô fazendo, eu uso meio reto. É bom você virar, né? Deixa eu ensinar como é que faz, cavaleiro, espera aí. O voodoo é pra Jacu, é muito esperto. Eu uso meio reto, aí eu me lasco, ele sempre vem reto. Você fica de lado, olha lá, usa de lado, bem assim. Aí, ó, o bicho tudo indo atrás. E ele não vem reto, eu sempre uso reto, o bicho vem na mesma direção que eu acabei de soltar e aí eu me lasco. Aí eu digo, o ataque é ruim. Não, cara, o ataque não é ruim, é eu que não sei usar. Pega a radiação. Nessa luta com o chefe, sempre tem esses inimigos, eles não estão muito preocupados em te bater, não. Acho que estão mais preocupados em bater no chefe também. Aí. Isso é uma ameaça maior. Aí você mata eles pra pegar a radiação. E sempre vai ter inimigo mais fraco pra você fazer isso. Toda luta com o chefe. Alguns dão vida também, mas é meio raro de acontecer. Outra coisa boa aqui desse ataque do Tritão, né? Quando você tá usando essa isca, enquanto você usa, você é indestrutível. Essa sarrada que o bicho me deu era pra ter dado dano, né? Mas eu usei o ataque, né? Evitou. Puta, tá demorando mais do que o comum. Mais do que o normal. Morre, porra! Para lá. Tá vendo como dá certo? Cara, não sei ensinar as coisas, é por isso que a gente tá fazendo de novo. Teve muita informação errada naqueles outros detonados antigos. Olha uma vida. Tive um pouquinho de HP. A gente tá matando bicho e eu nem expliquei por que que a gente tem que matar esse bicho sem motivo nenhum. Vão achar que sou um assassino a sangue frio. Tá matando um jacarezinho sem motivo nenhum, hein? O rato, beleza, o rato tem roubado a parada lá. Aqui não tem ninguém inocente. Tini! Mata o voodoo é pra Jacu is dead. Deixa eu dizer, eu esqueci de parar na frente pra mostrar o porquê que a gente tem que vir aqui e matar. Mas ele vai dar uma coisa pra gente aí. Esse raio azul que pegou na gente agora é um gene novo.